Rajan, Mascarello, Guaporé, Rio Grande do Sul, penúltima etapa, está acabando essa temporada. E como sempre, você recebendo os seus torcedores. E agora o time de futebol, a Chapecoense, né? Pois é, no início do ano, quando a corrida foi em Santa Cruz, eu estive visitando Chapecó. E acabei indo lá no estádio, lá na Arena Condá, falando com o presidente do Chapecoense. E a gente criou um relacionamento e agora estamos até no caminhão adesivado para dar um prestígio ao time. Hoje está disputando a Sul-Americana e está na final, na semifinal agora. Então vamos ver se eles conseguem ser campeão lá. A gente vai ficar muito contente com isso. E aqui, sexta colocação, você larga, né? Bacana. É, em Cascavel a gente largou em quinto. Tinha um problema na largada lá, aqui em sexto. É uma colocação boa de largada, que tem muita gente brigando forte ali pelo campeonato. Acho que vai ser uma corrida legal. O importante é se manter na pista, ir até o final, se Deus quiser, sem quebras, que a gente vai conseguir alguma coisa melhor. Dia bonito aqui, o azul do céu está contrastando com o azul do teu caminhão. O azul do céu, o azul do caminhão, com o novembro azul. Nós estávamos em outubro azul lá em Cascavel, agora novembro azul. Foi um final de semana dos treinos bem produtivo. O caminhão estava bom pra caramba. O motor tinha sido feito novo para essa corrida. E infelizmente a coisa que acontece é máquina quebra. A gente não pode fazer nada, é uma pena. O caminhão estava muito rápido. Estava até dando uma economizada para a segunda parte da corrida, que é onde que mais tem disputa. E acabei estourando na reta. Foi um susto grande, porque a velocidade é muito grande na reta e saiu rodando. Eu tentei, a hora que eu vi que era o motor que esparramou o óleo na pista, eu tentei levar para a grama para não ir para o guard-reio. Se eu vou para o lado do guard-reio, eu acabo capotando. Isso é fato. Então, deu umas rodadas bem complicadas ali. O susto foi um pouco grande, mas não aconteceu nada. O caminhão foi só o motor, não bateu em nada, não chegou a estragar outras peças. Fazer o motor e ir para Londrina dia 10 e esperar a galera lá. Que aqui veio uma turma grande de Chapecó, os amigos vieram aqui. Até que a gente colocou o símbolo do chapecoense aí no caminhão. Pena que a gente não conseguiu levar ele para o pódio. Mas esperança e sogra é a última que morre.